those pedals. And the other one. You've got some pretty nice shoes on for operating a dozer. Sweet. Have you ever operated a bulldozer before? Oh, damn it, I'm so excited. You look like a redneck kind of woman who wants to learn. Okay, this makes the blade go up. So pull it back. Pull. Harder. Harder. See, the blade is coming up now. Keep going. Until it's all the way up. There. Perfect. Let go. Now this is forward. It's already in forward.
colhem quantas vezes, Felipe, a planta? 4, 5? Média de 5 a 6 vezes. 5. A média de 5 vezes. É uma de bacheiro, duas de C, uma de C, três de B. Duas de meio pé e uma de ponta, no caso, né? Dependendo de 1 até 6 vezes, mano. Se ele tá se estragando, é 4. E não perdeu muito não, Felipe. Deu para aproveitar bem, né? Eu até achei que tinha perdido porque atrasou pelo tamanho da ponteira, tá colhendo a primeira estufada agora, né? Mas tá. E antes era tudo.